E aí, tudo bem? Imagine que você está em um reality show, daqueles que você fica preso em uma floresta. Faz 3 dias que você não come, e aí, depois de uma prova como prêmio, você pode escolher entre duas refeições: 1 quilo de milho ou 1 quilo de frango. Qual dos dois você escolhe? Lá você não saberia, mas aqui eu posso te informar que 1 quilo de milho tem aproximadamente 1.000 quilocalorias. Enquanto que 1 quilo de frango tem aproximadamente 1.700 quilocalorias. Então, nesse caso, obviamente o melhor seria escolher o frango. Mas agora, vamos para uma segunda pergunta. Se você fosse um agricultor, o que você escolheria? Plantar o milho e se alimentar dele? Ou plantar o milho, alimentar uma galinha e depois se alimentar desse frango? Se você quer saber a melhor opção, é melhor você assistir esse vídeo até o final. Vem aprender bio comigo? Só para relembrar, 1 quilo de milho tem aproximadamente 1.000 quilocalorias e 1 quilo de frango tem aproximadamente 1.700 quilocalorias. Qual seria a dúvida então? A questão aí é que um frango não nasce grande. Entre o seu nascimento e o momento em que ele atinge o tamanho para servir de alimento para o ser humano, ele precisa comer 8 quilos de milho seco. Com esse tanto de comida, fica a pergunta: então, quanta energia uma galinha consome ao longo de sua vida, até que ela possa servir de alimento para o ser humano? A primeira coisa que precisamos levar em consideração é que o milho seco é diferente daquele milho que a gente come. Então, olha só: apesar de 1 quilo de milho que a gente come ter 1.000 quilocalorias, 1 quilo de milho seco tem 4.000 quilocalorias. Com base nisso, podemos dizer que os 8 quilos de milho seco que uma galinha consome ao longo de sua vida equivalem a 32.000 quilocalorias. No Brasil, em média, um frango é abatido quando ele atinge 2 quilos 250 gramas. Mas apenas 62% dessa massa corresponde à carne. O restante é composto por ossos, peles, penas e órgãos. Assim, vamos considerar aqui que um frango, ao ser abatido, rende 1 kg 395 gramas de carne. 1 kg de frango tem aproximadamente 1.700 quilocalorias. Com base nisso, então, podemos dizer que 1 kg 395 gramas de carne de frango rende aproximadamente 2.372 quilocalorias. Resumindo, então, ao nascer, nós alimentamos os pintinhos, que se tornam galinhas, que originam para a gente aproximadamente 2.372 quilocalorias. Mas aonde eu quero chegar? As galinhas, assim como qualquer outro animal, são máquinas muito ruins de conversão de energia. Olha só por quê. Para fazer uma galinha crescer, nós utilizamos 32.000 quilocalorias e elas convertem toda essa energia em apenas 2.372 quilocalorias, uma eficiência baixíssima. Se você já viu a nossa aula sobre cadeia alimentar, você já é capaz de entender por que isso acontece. O milho é um produtor, ele converte a energia solar em energia química de ligação. O vegetal faz isso para gerar energia para o seu próprio metabolismo. Ou seja, para ele sobreviver e se reproduzir. Por isso, a gente já sabe que nem toda a energia gerada por um produtor se torna disponível para o consumidor primário. Assim, nós já sabemos que aproximadamente 10% da energia do milho é disponibilizada para a galinha. Seguindo a mesma lógica, nem toda a energia que uma galinha conseguiu se torna disponível para o consumidor secundário. Por isso, ao se alimentar de uma galinha, o ser humano vai conseguir apenas 10% da energia que uma galinha já teve ao longo de sua vida. Mas esses 10%, na verdade, correspondem a 1% da energia produzida pelo produtor. O que é muito diferente de quando o ser humano se alimenta diretamente do produtor, porque nesse caso ele recebe aproximadamente 10% da energia convertida pelo produtor. Ou seja, ao ocupar menores níveis tróficos, a eficiência energética é cada vez maior e o consumidor tem acesso a mais energia. A prova disso é clara. Considerando uma dieta diária de 2.000 quilocalorias, ao consumir um frango que tem aproximadamente 2.372 quilocalorias, um ser humano consegue se sustentar por 1,2 dias, ou seja, 1 dia e 5 horas.
Por outro lado, ao invés do ser humano pegar o milho e dar para a galinha, ele utilizar o milho para sua própria alimentação, os 8 kg de milho seco forneceriam 32 mil calorias, o que seria suficiente para um ser humano se sustentar por aproximadamente 16 dias. Mas por que então fazemos isso? Por que pegamos os nossos produtores, servimos de alimento para consumidores primários e depois nos alimentamos os consumidores primários, diminuindo a nossa eficiência energética? Um dos motivos é muito simples. Nem sempre na nossa história nós somos agricultores. Durante muito tempo, nós fomos caçadores-coletores. E, portanto, fazia muito sentido conseguir qualquer tipo de alimento, inclusive carne. Isso, inclusive, foi muito importante na nossa evolução. A carne é muito mais fácil de ser digerida do que os vegetais. Comer carne fez ao longo do processo evolutivo com que os nossos dentes pudessem se tornar menores, ampliando, portanto, o espaço que podia ser ocupado por cérebros. E isso fez ao longo da nossa evolução com que os nossos cérebros se tornassem maiores. Outro motivo é a necessidade da vitamina B12. Essa molécula está presente somente em proteínas de origem animal. Tem função na formação das hemácias, na síntese do DNA e nas funções neurológicas. Assim, ela é vital para a nossa saúde. A deficiência de vitamina B12 pode provocar anemia e alterações neurológicas, além de prejudicar a capacidade cognitiva. Mas além de tudo isso, comer carne tem um significado social. Em sociedades agricultoras do passado, as carnes estavam presentes com frequência apenas nas mesas de reis e mercadores, em meio às pessoas com riqueza e poder. Já os trabalhadores braçais teriam sorte de comer carne algumas vezes ao ano, geralmente em festejos importantes. Esse contexto criou uma aura em torno das carnes, tornando-as sinônimos de status social e objeto de desejo na ascensão social. Isso fica muito claro quando a gente verifica que quanto maior a renda, mais se tende a consumir carnes. Mas aonde você enxerga um alimento, alguns enxergam dinheiro. Baseado no status social atribuído ao consumo de carne, o mercado viu uma excelente oportunidade de lucrar. Assim, criar gado se tornou um negócio e tanto. Ao ponto de hoje nós termos aproximadamente 930 milhões de cabeças de suínos, 1 bilhão 350 milhões de cabeças de bois e vacas e ao número assustador de 14 bilhões 850 milhões de galinhas. Só que tudo isso tem um custo e ele é muito alto. A criação de animais está associada a diversos problemas ambientais. Os mais graves deles são a emissão de gases do efeito estufa, o desmatamento e o desperdício de água. Mas o que a criação de gado tem a ver com os gases do efeito estufa? É muito simples. As vacas e os bois, mas também os caprinos, por serem animais ruminantes, liberam a partir da digestão da celulose CH4, que é o metano. O metano é um gás do efeito estufa, muito mais potente do que o CO2, contribuindo muito mais para aumentar o efeito estufa e o aquecimento global. Além disso, a criação de animais tem muito a ver com desmatamento. Isso porque aproximadamente 40% da produção de grãos no mundo, ou seja, milho, soja, arroz, entre outros, é voltada para a alimentação animal. Isso significa que boa parte das áreas que são desmatadas para a agricultura servem apenas para originar ração para os animais. Tudo isso contribui cada vez mais para aumentar o desmatamento. Por fim, e tão assustador quanto, a produção de carne tem uma relação direta com o desperdício de água. Para produzir 1 kg de tomate, são aproximadamente gastos 200 litros de água. Por outro lado, para produzir 1 kg de carne, são aproximadamente gastos 17 mil litros de água. Isso considerando todo o processo de produção, inclusive da produção dos grãos que são utilizados para a alimentação dos animais. Somado a tudo isso ainda, a criação de animais no mundo envolve ainda muitos maus tratos e exploração animal. Alguns animais ainda são abatidos por sangria, asfixia prolongada ou até mesmo no início do processamento, no qual eles são eviscerados e têm suas peles arrancadas ainda quando são vivos. Muitos animais são mantidos em confinamento. Nesses casos,
Esses animais estão em uma situação de espaço limitado. É comum as medidas de remoção de dentes, bicos, caudas e chifres, com um objetivo muito simples: evitar a mutilação e o canibalismo devido ao estresse que esses animais ficam submetidos. Tudo isso acaba tornando esses animais mais vulneráveis a doenças infecciosas, o que acaba sendo combatido com o uso massivo de antibióticos e outros remédios. Tudo isso com o único objetivo de fazer com que o animal sobreviva até o abate. Além de fazer mal para o planeta, para os animais, o consumo de carne também pode fazer mal para você, aumentando o seu risco de diabetes, infarto e inclusive câncer. Mas o que fazer então? Retirar completamente a carne da nossa alimentação? Não necessariamente. Algumas pessoas já falam sobre fontes alternativas de proteína animal, como por exemplo a utilização de insetos para alimentação. Se você acha isso estranho, tente comparar com um camarão que você come na praia. Outras opções também estão sendo desenvolvidas em laboratório. Carne artificial produzida em laboratório já é uma realidade. Mas para você que está aí na sua casa, tem uma coisa muito simples que você pode fazer: o consumo consciente. No Brasil, o consumo médio diário é de 270 gramas de carne. Apesar disso, os órgãos de saúde recomendam uma média diária de ingestão de 100 gramas. Assim, ao se alimentar, pense bem. Diminua seu nível trófico, se alimente mais de produtores e aumente a sua eficiência energética. Você pode começar isso de um jeito muito fácil. Existe uma campanha mundial chamada Segunda Sem Carne. E como o próprio nome diz, na segunda-feira você escolhe não comer carne. Mas isso resolve alguma coisa? Isso melhora muito. Se todos fizessem a segunda sem carne, diminuiríamos o consumo mundial de carne em um sétimo. Se você tem interesse em saber mais sobre esse movimento, acesse www.segundasemcarne.com.br e incorpore-o na sua rotina. Coma menos carne. Até mais! Se você quer saber ainda mais, assista aos nossos outros vídeos e se inscreva no canal.